Fala galerinha, tudo tranquilo? Aqui quem tá falando é o Cooper Colored e hoje estou trazendo mais um vídeo tutorial aqui para vocês. Hoje eu vou ensinar a como baixar e instalar o navegador Opera. E para fazer isso eu vou usar o site www.ninete.com. Por que que eu baixo desse site? Tudo que eu baixo de lá já vem atualizado, sem vírus, sem malwares, sem propagandas. E o próprio site já baixa e instala para você tudo sozinho, super prático e rápido. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá, galera? Entrei aqui no site do Ninit. Agora vamos aqui em web browsers, tá vendo aqui, ó, no canto esquerdo aqui? Aí você vai maticar o Opera Chromium, Choromium, Chromium, né? Vai clicar aqui o Opera. Vai vir aqui em Get Installer. Clicou. Eu estou usando o Google Chrome, tá, galera? Mas é tudo parecido. Vai aparecer se você quer. Ó, aqui, ó. Apareceu aqui no canto esquerdo aqui, ó. Ninit Opera, tal. Você clica nele. O Explorer, se eu não me engano, aparece aqui no meio, executar ou não. É tudo parecido, não tem erro. Você clica OK aí, dá Yes aí, clica nele. Pode ficar tranquilo que esse site não tem vírus, não tem nada. Clica aqui. Espera um pouquinho que ele vai pedir a confirmação. Aí vai preparar o setup. Agora não vai aparecer no vídeo para vocês aí, mas vai aparecer uma barrinha falando: você aceita o Ninit, tal, tal, tal? Você coloca sim. No vídeo não aparece, não sei por quê. Nunca aparece na gravação isso, mas dá sim. Olha, ele tá fazendo download do Opera. O Opera é um bom navegador também, viu, galera? Tem algumas coisas aí, às vezes os navegadores estão com problemas variados, não sei o que que ele pode ter, mas tá com algum problema aí. Você baixa o Opera, ele abre, viu? Muitos sites aqui, os outros não abrem, não. Quando você está com algum problema, é evidente, né? Claro que se você pegar aqui meu canal, vai ter explicando como arrumar, acho que todos os navegadores, cara, porque tem muito vídeo sobre isso. Como tirar propaganda, como tirar malwares e vírus dos seus navegadores, como reinstalar o operador, o. Desculpa, como reinstalar o navegador, como atualizar ele. Entra aqui no canal, se inscreve, que eu estou sempre fazendo vídeo ensinando esse tipo de coisa, para ajudar a ficar melhor a sua navegação na internet. Ó, ele já baixou o Opera, agora ele está instalando o Opera sozinho. Você vê que eu não precisei fazer nada, ó. Sem yes, sim, skip, skip. Não, ele instalou tudo sozinho, ó. Vamos esperar ele terminar, ó. Tá dando finish e pronto. Prontinho. Instalou o Opera. Vou fechar aqui para mostrar para vocês, ó. Vou abrir o Opera para vocês poderem ver. O que ele está pensando tanto aqui? Vai logo. Eu falo, a gente fica exigente com o tempo. A gente quer que a gente clique e já vai de uma vez. Aí, ó, prontinho, ó. Abriu o Opera. Ele tem uma interface simples, legal assim, você pode ver, ele é bem limpão. Aqui ele pergunta se você deseja definir o Opera como seu navegador padrão. Você pode colocar sim ou não, tanto faz. Eu não vou colocar, que eu prefiro o Google Chrome, mas se você gostar, você pode pôr, tá? Bom, ó, ele tem até a página de interface dele aqui, ó, bem bacana. Bom, é isso. Ensinei a vocês a como baixar e instalar o Opera fácil, rápido e sem vírus. Lembrando, o site do Ninit está aqui na descrição do vídeo, o site, para você entrar e poder baixar o Opera, tá, galera? Só clicar lá. E é isso. Se gostaram do vídeo, por favor, dá um joinha para ajudar o meu trabalho. Se quiser se inscrever no meu canal, vai ser um prazer ter vocês aqui. Todo dia praticamente eu faço vídeo ensinando a galera aí tudo que eu aprendo na internet. Certo? Valeu, muito obrigado e até mais.